Galera, beleza? Hoje estamos para mais um vídeo e esse vídeo é muito chateadíssimo. Tô muito entediada, chateada. Não sei como dizer a minha emoção. Tô bem triste. Sabe aquele cachorro branco que tinha? É o Pup, né? Não quero mais isso. Ele morreu. Não tô acreditando. Aconteceu assim. A minha tia, né, ia sair com o carro da minha prima. E o Pup, a minha tia disse que pra ele ir pra casinha. Quando ele foi, eu acho que ele passou pra dar a volta, né? E a tia acabou sendo atropelada. A tia acabou atropelando ele. Só sobrou o pequeno. Tchau.